a mais linda mais animada. Gostei, hein? Bom, gente, estamos no ar com o nosso sensacional. Tudo de bom, não é? Olha só, hoje vamos falar sobre como equilibrar a vida profissional com o pessoal. Você é daquelas pessoas assim que está precisando dos conselhos, não sabe o que vai fazer para resolver aquele probleminha com o chefe? Não tá sabendo como lidar com essa situação? Então, ó, fique aqui com a gente. Porque hoje a gente vai dar conselhos para você educada de casa pra você resolver esses probleminhas do dia a dia, tá bom? Mas antes, eu bati um papo com essa mulher que tem um coração assim, gigante. É uma verdadeira inspiração pra gente. É, Cardoso, roda aí. Gente, para muitos ela é conhecida como moranguinho, para outras pessoas, Ellen Cardoso maravilhosa. Gente, que morena bonita essa mulher! Parece que cada vez que passa o ano. A bicha fica mais bonita, gente. Pela madrugada, Ellen Cardoso, minha <laughs> linda. Bem? Que delícia estar tá aqui com você, ah, viu? Obrigada, é sempre um prazer. Sempre é uma delícia estar tá com você, sabe? Você ah. é uma energia tão gostosa, é tão do bem. Não, você também, Dani. Eu até falei com a sua produção. Eu falei, ah. olha, com a Dani eu fico tranquila, venho tranquila, porque eu sei que é luz, é paz, tudo flui muito bem. Então eu gosto muito de estar com você. Eu também adoro, é recíproco, viu? <laughs> o Ellen, a gente já conversou tantas vezes, a gente já falou, nossa, de tantos assuntos, do seu começo Sim. né de né que você, de uma infância super simples batalhadora né Sim. enfim e, e hoje a gente queria conversar porque assim foi muito foi assim muito marcante a sua presença na fazenda né Oi. Eu, nossa cara foi demais assim você pensava como que foi que surgiu assim de ser participante do convite de um reality show de participar aquilo assim para mim foi tudo muito louco Primeiro, porque eu já tinha recebido o convite várias vezes e, e não tinha, assim, no início, eu fui a primeira ou a segunda edição, eles me convidaram e eu deixei tudo certo e ia entrar. Depois eu desisti. Aí, praticamente todos os anos eles ah. me convidavam uhum. e eu não aceitava. E dessa vez, eu, eu senti que eu tinha que ir. Você sentiu que você tinha que ir? É, eu até o Ronaldo é totalmente contra, né, reality. Uhum. Ele não gosta disso, acho que isso é feito, assim, para dar M, não sei o quê e tal. Uhum. E aí, eu falei, caramba, né? Falei, e agora? Eu sinto que eu tenho que ir. Sei que ele não gosta. Quando eu falava. Você chegou pra um ele você falou assim: olha, fui convidada. Aí? É, aí eu falei que tinha sido convidada. Ele olhou assim: silêncio. Fez a Egípcia com você? Foi. Uhum. Não falou mais, não tocou no assunto. Fingiu uhum. que não ouviu. Uhum. Falei, caramba, deixa eu esperar o tempo passar, né? Uhum. Aí eu tinha um prazo pra dar uma resposta pra eles, que eu acho que era mais um mês, alguma coisa assim. E aí eu, o Ronaldo foi e me perguntou. Quando deu o prazo, que ele nem sabia desse prazo, uhum. só que eu não toquei mais no assunto. Aí ele falou assim: E a fazenda? Como é que tá? Eu falei, ah, amor, me chamaram eu preciso dar a resposta. Aí ele falou: Ah, você sabe que eu não gosto, não é legal, é, mas eu sinto que vai te fazer feliz. Olha! É, ele falou isso: eu sinto que vai então, te ele fazer Ele te apoiou, então. É, eu sinto que vai te fazer feliz. E aí, eu falei pra ele, eu falei, eu queria que você entendesse que não é um querer. Só que eu sinto algo dentro de mim, diz que eu tenho que estar lá. E eu gosto de, de respeitar, sabe, assim, as uhum. minhas intuições. E fui. Foi a edição mais pesada, né, da história da Fazenda. E eu, eu sou muito, eu sou uma pessoa, me considero leve. Tem coisas que não vale a pena, né? Uhum. E eu sou desse tipo de pessoa. Eu falo assim, vale a pena isso? Vale a pena brigar por isso? Discutir por isso? Vai mudar a minha vida em quê? Né? Uhum. Então, se e, não muda em nada. E eu... no momento que você estava lá, você pensava em assim, apertar o sino e sair algumas vezes? Assim, de... É, eu pensava, de... ah. mas ao mesmo tempo te dá é, o medo do fracasso. Tipo, sou fraca, desistir. É, desistir. Porque entendeu? você chegou a tomar bastante remédio para ansiedade lá na no... Ford? Tomei bastante remédio para ansiedade. Chegou até a cair o cabelo, né? Caiu o cabelo. Um estresse. É, assim. eu estou fazendo tratamento aqui, ainda. Fez um buraco enorme aqui, aqui do você outro lado também. Você sentiu o seu cabelo caindo lá dentro? Lá dentro eu não percebi. Que ele tava caindo, o seu cabelo? É, né? eu percebi que tava caindo, mas, por exemplo, o buraco que fez na frente, assim, eu só percebi quando eu saí. E o que te mais abalou dentro da fazenda, assim, que você falou, nossa... Que te eu... que causou algum trauma, alguma coisa que até hoje, às vezes, você precisa tomar um pouquinho mais de cuidado pra... Eu acho que toda aquela energia ruim das brigas, é. sabe? Todo aquele conteúdo de briga ali me fez muito mal. É, hoje, por exemplo, quando eu saio, eu tô na rua, encontro as pessoas nos lugares e elas vêm, ai, ah, eu te vi na fazenda e tal, não sei o quê. É, é uma coisa que eu não sinto alegria em falar. Olha só. Olha. É, para você ver como aquilo Se... me. Me traumatizou, eu acho, me marcou assim muito, sabe? Eu não sinto alegria em falar. É... E aí foi muito difícil segurar a onda e pensando em tudo aqui fora. E realmente a gente não tem informação de nada que está acontecendo aqui. Então eu tinha muita preocupação, mais que a preocupação com a minha filha, eu tinha com o Ronaldo. Por que, que você tinha preocupação com ele? Porque a gente é muito colado. Muito parceiro. Muito parceiro. A gente, desde o início do nosso relacionamento, a gente está sempre juntos. Um conhece o outro, sabe? É. Então, tanto que ele, é, sentindo que você tava, assim, triste, mandou um helicóptero com pétalas de rosa e começou a soltar. Ela. Você sabe que era. Naquele momento você achou que era para você? Não. O que, que você achou que era aquilo? Qual então, que foi a sua sensação? Achei. Primeiro que eu achei lindo, né? Eu falei, nossa, que isso, que coisa maravilhosa, né? Mas as meninas ali já pegaram aquela cena para elas. O Ronaldo tem muito medo de altura. Então, na minha cabeça, eu nunca ia imaginar que ele faria qualquer tipo de, de demonstração, de declaração de amor nas, nas nuvens. Nas, entendeu? Nuvens, Não, nas entendeu? alturas. É, eu falei: Caraca. nunca. Ele nunca vai imaginar isso, né? Porque ele tem medo de altura. Uh -huh. Então, é, teve o um helicóptero, uh -huh. tentou invadir a fazenda. É, que ele ficou camuflado. Vestiu roupa de exército. Olha, se você Gente, que, que você fez com esse homem? Que ele ele falou que tá com muita saudade de você. Que, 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 é. Muita saudade. E assim, o helicóptero, porque ele viu que você estava triste. É. Né? Aí ele estava preocupado com você, ele que tinha que, é. né? E tal. E aí jogou as pétalas. E camuflado, aí camuflado, ele. Camuflado. Que... Ele mandou carro de som, ele mandou fogos, balão, ele mandou tudo. Então, assim, tudo que estava acontecendo lá era ele. E todo mundo, cada uma pegava pra si. Quando falou que um familiar tentou invadir. Aí você achou que era ele. Tinha certeza que era ele. Aí eu falei, tenho certeza <laughs> que a invasão uhum. é o meu marido. Porque ele vai querer chegar perto de mim. A minha cunhada, quando eu falei para ela uhum. que eu ia pra fazenda, a minha cunhada falou assim: você não vai fazer isso. Eu falei, não vou. Ela falou, Helene, o Ronaldo vai morrer. Ela falou, Ronaldo vai morrer? Segura que chega esse ponto assim de, de ficar assim separado. De, ele, de fica tende... muito mal. ele fica ela muito mal. Ela disse que mal. no segundo dia ele chorou o dia inteiro. Uh -huh. Então a gente tem uma ligação realmente assim sabe é. muito forte. E a sua filha também a é bichinha bravinha né que ela Nossa. fez um vídeo né na internet também que isso também virou é. uma coisa né virou. A Vitória. Então mas aí ah. você ah. consegue ter um termômetro do que a Vitória tem dentro de casa? Porque quando ela se pronuncia, ela se pronuncia defendendo a família dela. É. é a minha família, é meu porto seguro. O que, que ela tem de mais valioso? O pai e a mãe. Então, para ela, tava muito difícil, porque ela tava sentindo muita falta de mim, sabe? E aí, ela tava vendo o pai sofrer. Então, quando ela viu é, falarem que, que queria que o pai separasse da mãe... Nossa! Foi isso que aconteceu. Foi, nossa, nossa foi uma a cabecinha é. dela deve ter Foi. E aí ela se pronunciou. Aí ela foi lá e falou que a que o amor do pai e da mãe dela era de Deus. Ai, que linda. Foi, e é. que ninguém ia separar o amor do pai dela e da mãe dela, sabe? Então foi muito bonito. Olha só. Foi dela o que ela sentiu e ela saiu em defesa. Uhum. E que eu fiquei muito feliz quando eu vi a maneira com que ela defendeu, né? A mãe e o pai ali dentro das palavrinhas dela, do jeito dela de criança, mas com muita coerência, né? A fala dela no vídeo tem uma coerência. Uhum. Né? É meu Porto Seguro, é a minha família. Tipo, aqui ninguém vai tocar. E o Big Brother seria? Não. Depois dessa experiência que eu tive, não vou mais sair. Pra lugar, lugar nenhum? Não. Nem se for de casal, esses de casal? Ai, não. Nem de casal? Eu acho que não. Eu acho que não tem dinheiro que pague a sua saúde mental. Entendeu? Falou tudo. É, não tem dinheiro que pague, gente. A é sua paz, sabe? E, e eu saí de lá e eu não saí em paz. Eu não procurei um vídeo para ver da fazenda. Você não assistiu nenhum vídeo nada. seu? Não, nada. Por que, né? Não quis ver. Sabe quando você quer apagar? Eu queria apagar aquilo. Eu falei, não quero ver. E eu já entrei. Não é nada curioso, eu ia assistir tudo. Não, e eu, en <laughs> eu entrei. Fim curiosa. É, ah. eu entrei convicta assim. O que acontecer lá vai ficar lá. Sabe? É, a fazenda não pode é, definir o resto da minha vida. Não, de jeito nenhum. Entendeu? Né? Eu uh -huh. entrei com esse pensamento. Aquilo ali é temporário, é um momento. Uh -huh. E quando sair de lá, vai ficar lá e acabou. Hélio, você sempre bonita? Assim, você já, foi, já teve muita sério assim? Ah, de. Tive. Trabalho, porque você sempre trabalhou essa coisa de dançarina, é. de. Né, de modelo Sim. tudo como que, que foi isso para você Porque até, até você tá exposta numa rede né, nacional é. assim das pessoas tá te olhando ali Sim. tudo como que é para você essas questões assim de Dani, assédio? ó é, passei por algumas situa situações até mesmo antes de ser conhecida situações tipo de ser abordada na rua de ser agarrada foram duas situações uma situação eu trabalhava numa balada aqui em São Paulo de rosters uhum. então eu chegava tarde e, e eu não tinha carro eu ia de ônibus quando eu desci o cara no ônibus eu senti ele encostar em mim aí eu desci quando eu desci ele desceu também só que ele desceu eu fui para um lado ele foi para outro eu já saí para um lado meio que para fugir né para não ficar perto dele assim o que que ele fez ele foi para outro lado só que ele deu a volta hum. passou por trás do ponto de ônibus e veio me agarrar. Hum, do nada, se ele chegou a te agarrar. Ele me agarrou, foi a mão dentro da minha blusa, aí eu comecei a gritar na rua. E, e, o, e o que eu acho mais incrível de tudo isso é que ninguém se manifesta pra ajudar. As pessoas viram você ser assediada, assim, ser. Ninguém violentada, nada. né? Porque uma pessoa não, não botar a mão Não, Ninguém no faz seu nada. Seios. Todo mundo olha assim, olha, até faz cara de, de susto, mas ninguém faz nada. Nada. Caraca! Nada. Eu, se foi um negócio desse, eu já dou umas porradas no é, cara já. Pelo então, uma Deus. outra ah. vez, que foi até antes dessa. Ah. É... Eu, muito jovem, tinha pouco tempo que eu tinha tido meu filho. Eu voltando do trabalho também à noite. E aí eu senti que tinha alguém andando atrás de mim. Aí eu olhei, não vi ninguém. Andei de novo, senti de novo, olhei Nossa, de que novo. Coisa horrível. Que não sensação vi ninguém horrível. Ah. Na terceira vez que eu fui olhar, o cara tava colado já aqui do meu ah. lado. E aí ele começou a falar comigo. Falar o quê? Perguntar coisas. Qual é o meu nome, onde eu morava, pra onde eu tava indo, se eu trabalhava ali, não sei o quê. Ele, come... ele ficou fazendo pergunta. E eu enrolando ali, né, andando na direção da onde eu tinha que ir pro ponto de ônibus. E meio que enrolando ali, falando com ele e tal. E aí chegou um, um, um local, que era uma loja, que o... a calçada é o estacionamento da loja. Então a loja ficava num recuo, assim, né, uhum, pra dentro. Sim. E aí bem escuro. Aí, quando a gente passou na frente dessa loja, ele me empurrou hum. e me jogou para essa parte e veio para cima de mim. E aí, nisso, eu tava com um bico de pato. Lembra aqueles bicos de pato que usava para prender sim, cabelo, que são as é de ferro? Eu tava com aquilo no cabelo. E aí, eu tentava tirar o bico de pato do cabelo. Porque hum. na hora eu só pensava assim: eu vou enfiar no pescoço dele. Na minha cabeça só vinha isso: eu vou tirar e vou enfiar no pescoço dele. Aí veio um carro. Jogou em cima da gente, acendeu o farolzão, não esperei saí correndo, porque na hora ele se assustou, mas eu não sabia se era alguém que estava junto com ele Sim, ou se era hum. alguém que ia me ajudar. Nossa, que… que é, e aí que, tinha uma galeria, desespero. uma galeria que tinha uma igreja. Tinha, não tem, essa igreja ainda existe lá. E eu corri uhum. para essa galeria e tive a ajuda do pessoal da igreja que estava saindo do culto e me acalmaram e me levaram para o ponto de ônibus e ficaram comigo até eu entrar no ônibus. Mas horrível. E na época que você dançava, assim, recebia muita proposta, né? Porque você dançando, você tá é. com o corpo ali, imagino, né? Que às vezes a pessoa quer passar do limite, Sim, né? Sim, acontecia muitas vezes. A pessoa confundir, né? Você não. dá um sorriso, tá ali dançando, a pessoa acha que pode ir é. mais além. Não, e não ah. só isso, mas assim, tipo, de ligar no escritório, falando com o escritório, fazendo proposta. Proposta indecente, proposta assim? Proposta indecente. Qual que foi a maior proposta indecente que você já ouviu, assim, já... já já teve proposta aparecer. por exemplo assim de desligar no escritório e, fa, e falar que queria fazer um programa né queria pagar e aí o meu empresário na época falou olha ela não faz isso e tal explicar e não sei o quê. e aí a pessoa tá bom ela não faz ela não aceita dinheiro então pergunto o que ela quer gente ah, é, ah, é a mesma coisa né é coisas absurdas que isso ah. com certeza acontece até hoje, uhum. né? Sim. Com sim. muitas mulheres. Por exemplo, eu, quando eu dançava, depois eu comecei a cantar. Então, quando eu comecei a cantar, nós éramos mulheres, só tinha um homem que era o DJ. E aí a gente foi fazer um show em Brasília, eram alguns shows. Uhum. E aí saímos de um show, voltamos pro hotel e aí bateram na porta do meu quarto. Aí você ficou assim, postada? É, eu falei, será? eu não pedi nada, né? Achei uhum. estranho. Aí eu, quem é? Falou, eu abri a porta do quarto, era o contratante subiu sem avisar e levou uma pessoa. Como assim outra pessoa junto? Levou é um outro homem junto com ele para me apresentar. Não é porque Fulano queria te conhecer. Ah. Então assim qual a intenção de um homem que sobe num quarto sem avisar levando uma outra pessoa para te apresentar? Então assim ele não precisou falar nada para mim entendeu? Eu só tudo bem prazer e tal e ali eu séria uh -huh. tá bom já conheci tchau fechei a porta quando ele foi embora, liguei para todo mundo. <laughs> Levanta agora todo mundo que a gente vai embora. E no outro dia eu não fiz o show. Eu fui embora. Quando ele me procurou no outro dia, não tinha ninguém mais lá. É, confundem muito isso, né? O tempo inteiro. A mulher que ela tem um trabalho, que ela. A mulher só por ser bonita, ela já paga um preço. Já paga por ser mulher. Se, se for uma mulher que chama atenção, né? É, paga mais ainda se você trabalha com a exposição do seu corpo. Então, é um absurdo as coisas que acontecem, né? Você acha que você parou de dançar até depois que você quis construir sua família por conta de ciúmes, de, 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 de ter mesmo esse assédio, assim? Porque Sim. as pessoas, às vezes, passam do limite, Sim. assim. Foi um pouco de cada coisa, né? Primeiro porque não tinha como... O que eu tinha em mente de construir uma família, de ter filhos... Com a vida que a gente levava, sempre viajando. O Ronaldo viajava para um lado e eu para o outro. Uhum. Então, era difícil, né? Você é super família, né? Você é. quis. Cê, quer dizer, você abandonou tudo, a tudo. sua carreira, para viver esse casamento, pra né? Para viver o casamento. Olha só. E vocês vivem casando também, né? Renovando é. os votos. <laughs> gente, vários lugares. Quantas vezes vocês já casaram já? Cinco. Foram aqui em São Paulo? Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. É Cancún. Portugal. Hum. Estados Unidos e agora em Gramado. Bom, já que vocês têm todo esse folga, aí, o casal, ah. eu vou fazer uma brincadeira. Você vai falar já ou nunca? Tá. Tá? Deixa eu pegar aqui as fichas. Já foi uma casa de swing? Não. Não foi? Quer você dizer, tem curiosidade? Não, já fui. Ah. Eu já fui, mas não fui para esses fins. Você foi para conhecer mesmo? Só pra... O Ronaldo foi fazer show. E aí eu falei para ele, ah, eu quero ir, porque eu quero ver como que é. Eu tinha curiosidade. E aí a gente foi olhar como é que funcionava. E aí você, como que foi para você? Ah, foi eu assim... tive um ataque de riso. Sério então era ruim o negócio então, para dar risada? Eu achei, eu achei muito mecânico, achei muito frio. É, e eu vi uma cena de uma mulher com três caras. É, e aí eu achei muito estranho. Três caras, bicha? É. Hein? Foi Uau, negócio quente, hein? Uau, é quente. Já ouviu sacanagem durante o sexo? Sempre, sempre. Isso é recorrente, sempre. É, é. você gosta, tia? Cita, hoje eu gosto. Ah, é? Porque no hoje? início, no início, eu não gostava. Você não entendia muito, né? Achava que é no início, eu não, eu não me sentia à vontade. Aham. Aí depois eu é. tá. Já transou mais de 41 vezes nessa semana. <laughs> Que era 37, chegou é. já aos 41, vai para 42, 42, não era? 42, é. É, essa semana não. Essa semana tá mais tranquilo. Tá mais tranquilo? A gente tava muito cansado. Eu tô bem rouca. Sério que é tudo isso, Ellen? Não é conversa de, de. Não, não é toda semana, né, gente? Não é toda semana, mas já aconteceu. Já aconteceu, mas quantas vezes no ano isso, na, na semana? Ah, Algumas vezes. A gente namora muito. A gente namora muito. É porque a gente fica muito junto. Porque, viu, ó, que eu falei 42 vezes a gente fez as contas, seis. é seis vezes por dia. É. Mas é que às vezes não acontece seis por dia, acontece mais num dia, menos. Mais que seis num dia? É. Não, não é possível. <laughs> impossível, O que você tá comendo aí? Tá comendo um jatobá? Comendo aquelas <laughs> Cato, abba, ovo podorna, é aquelas pingas? Catuaba, povo de Codó, tomando caldo de piranha, batendo é, os cômodos, né? que afrodisíaco. é afrodisíaco. O que, que, que acontece da, aí? Dani, a gente fica muito Dá um junto. Dá o segredo, porque todo mundo tá com inveja. <laughs> a gente viaja junto. Ah. Então a gente tá o tempo todo junto. Tá, ah, mas tudo bem, é, é. Aí rola, vai rolando. E o povo eu... acha que é mentira isso. Não, não é mentira. Isso é conversa de, de pescador. Não, não, é. Não é? Não Ellen. é. Ah. Porque assim, come... lembra que tinha rolado algumas histórias assim, que o pessoal é... começou a falar, pô, o Naldo fica mentindo, não sei o quê. Como que é sua... essa relação assim de você, você conversou com ele, parece que por uma vez e parece que ele ficou meio chateado, né, no, no, no começo. É, e... no começo ele ficou bem chateado, porque ah. é a história dele real, de vida, né, não é mentira transformaram toda a história dele, das coisas que ele viveu, em meme, em deboche. Hum. Então foi bem ruim, ele ficou bem mal. Ele ficou depressivo assim. Ficou. Sério? Teve, um, teve uma semana que ele ficou assim uns três dias em casa sem falar, tipo assim, praticamente mudo. Mas eu, mas eu, acho que assim, eu vejo a mão de Deus em tudo. Eu acho que tudo tem um porquê. Eu acho que tudo isso serviu para contar a história dele para essa geração. Uhum. Né? então eu achei que foi um ponto muito positivo porque mesmo falando que era meme fazendo piadinha todo mundo foi lá dar um google para pesquisar para pesquisar pra e viu que tudo que ele falava era verdade ai que legal vamos fazer outra brincadeira vamos eu tô com uma lista de pessoas aqui e aí eu gostaria de você falar assim, o que você falaria para essas pessoas que você tem histórias né, uhum. com essas pessoas a primeira a gente vai colocar aqui olha só Chay Chai, <laughs> bom, cara, o chai, assim, é como eu te falei, né? Que na, eu entrei já com esse pensamento que tudo que acontecesse na fazenda eu iria deixar lá, eu não carregaria isso comigo, sabe? Porque eu acho que não vale a pena brigar por coisas que não mudam a nossa vida, sabe? Tivemos discussões lá dentro, eu uhum. e ele, eu me aborreci com uma atitude dele, é. E ele pegou uma fala minha. Ele te acusa de preconceito, né, de... É, então, eu de verdade, Dani, do fundo do meu coração, quem me conhece sabe, eu não tenho preconceito de forma alguma com nada. E ele se apegou a uma frase que eu não disse nem para ele. Que Eu acho que eu, conversando com alguém, é, falei que. Não lembro o que, que se foi ele que falou, alguma coisa que aconteceu, mas foi, foi o que eu vi que viralizou, que me mandaram, sei lá, que eu falo por que então ele não voltava para o país dele. Uhum. então assim isso para mim não é preconceito uhum. tá posso até estar tá enganada e se eu tiver peço desculpa mas assim se você fala assim para mim pô eu tô morando aqui em São Paulo mas eu não gosto daqui eu falo pô Dani, então por que você não volta para sua terra é sim então eu não vejo isso como preconceito uhum. né só que eu de verdade acho que é o que não muda a vida entendeu? Sabe quando você tem um desgaste e você se apega a um negócio que é tão pequeno uhum. e que você pode deixar para lá, principalmente quando você para para avaliar, por exemplo, eu podia ter pego várias coisas lá dentro e, e carregado comigo tá aqui nas minhas costas, me vitimizar, sabe? Sair uhum. falando. É, a própria situação com ele que me incomodou quando eu estava tomando banho. Eu podia ter saído falando disso, dando entrevistas. O é, é... que, que tem que você estava tomando banho? É, a, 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 a confusão começou porque eu estava tomando banho. Uhum. E ele estava ele deitado quando eu passei para tomar banho. E aí ele levantou e foi lá próximo. Aí saiu, aí daqui a pouco ele voltou. Aí ele mexeu, acho que numa necessária, alguma coisa dele, saiu de novo. Quando ele voltou pela terceira vez, ele voltou e perguntou se ele podia entrar. Hum, pra, no tomar, chuveiro. Banho, pra tomar banho lá junto, ah. É. E aí eu falei: pode, pode entrar. Eu desliguei o chuveiro e saí. E deixei ele entrar. Uh -huh. Porque eu não me senti à vontade. Uh -huh. e qual o problema nisso? Foi algo que eu senti. Eu senti. Fui eu que senti uh -huh. isso. Eu me senti constrangida. E uhum. saí. E aí, é, quando essa história apareceu lá dentro da fazenda, que nem fui eu que falei, eu comentei com as meninas que isso tinha acontecido, que eu tinha ficado constrangida. Eu falei, pô, não sei se foi isso mesmo, mas eu vou observar, porque se isso acontecer outra, se acontecesse outras vezes, eu ia chamar ele para conversar. Uhum. Mas não era para brigar, não. Meu intuito era de conversar e falar, pô, eu queria te pedir, porque eu fico um pouco constrangida, isso me incomoda. Só que aí, numa briga, numa discussão, num ao vivo pegaram a minha fala e jogaram, jogaram dentro da discussão que não tinha nada a ver comigo. Uhum. E quando jogaram, ele veio para cima de mim, ah, Moranguinho, você falou isso, não sei o quê, não sei o quê. E aí eu falei o que realmente eu tinha sentido. E eu acho o seguinte, quando alguém se pronuncia dizendo que passou por uma situação de constrangimento, seja qual ela for, o que, é que eu vou fazer se eu não tiver a intenção? Pedir Dani, uhum. me desculpe, uhum. eu não uhum. tive a intenção entendeu? Uhum. que isso poderia ter sido resolvido dessa maneira, mas não foi. eu ia falar não, chay beleza então desculpa também se eu entendi mal e passar, mas não foi isso que aconteceu lá dentro, virou uma confusão e discussão, uhum. sabe? entendi. popó popó como diz no Rio de Janeiro, um vacilão. Vacilão? <laughs> Rio de Janeiro. é que é o Popó vacilão? Ah, é fofo o Eu gosto do popó. Pô, oh, cara, assim, eu também. Ah. Eu também não, eu tinha carinho tal. Só que <laughs> eu acho que ele misturou um pouco as coisas. Ah. Eu acho que ele perdeu o ponto. Passou do ponto. É. Sabe, passou. Ele tinha um lance com meu marido sobre a luta. Aí a luta não ia rolar mais e ele sabe que eram por coisas de contrato. E aí ele começou a falar várias coisas e, e, e colocar um assunto passado de vida pessoal no meio. Entendi. Entendeu? E que de, me atingia diretamente. Então, antes de eu me pronunciar nas minhas redes sociais, eu mandei uma mensagem para ele no direct. Eu falei, olha, eu não tenho nada a ver com isso. Quando você pega um problema passado da minha vida pessoal, uhum. você tá mexendo numa ferida. Deixa isso fora, por favor. E aí, e ele respondeu? Não, ele me respondeu. Ele falou que ele sabia o que era isso, porque ele passou por isso com a família, não acho que com os pais, né? Ele, ele fala uhum. isso, eu tenho as mensagens no meu telefone, ele falando e tal. Só que aí ele meio que conclui a mensagem de uma maneira assim, como se o Ronaldo fosse obrigado a aceitar que se o Ronaldo não aceitasse a luta, que ele ia continuar falando. E aí ele continuou falando, e aí foi quando eu me estressei e fui para rede social. E aí eu rasguei o verbo, falei um monte de coisa e, e foi. Aí rompeu tudo, aí nunca rompeu mais... Rompeu tudo. Falando. Mas, assim, um negócio totalmente desnecessário. É. É, bem desnecessário. Próxima. Deolane. Vocês eram bem assim, ó, cuti-cuti lá na fazenda, não era? Então, a, a, ah. a nossa a nossa a, a aproximação ela foi muito maior assim já no final uhum. sabe é, no durante os dois primeiros meses eu nunca senti né que existia essa aproximação que existia um carinho especial digamos assim sabe uhum. e aí já no finalzinho do jogo no último mês que aí só ficou é, nós quatro né que foi eu ela Bia e Pétala uhum. E aí, eu sinto que ela ficou mais próxima de mim, né? E, e aí, a gente até pela idade, que uhum. eram as duas mais velhas, então os pensamentos, algumas coisas uhum. a gente compartilhava ali, né? Mas depois desandou a amizade, né? Então, aí desandou porque quando eu saí, tava uma briga já aqui fora, uhum. né? Por conta das coisas, quando ela falava lá dentro que eu não era prioridade, porque amiga de todo mundo, não era amiga de ninguém, que era o lance de eu querer. Né, de ser gentil com as pessoas e tratar bem e tal. É, eles não viam isso com bons olhos, uhum. entendeu? Eu não sei se, de repente, eles achavam que isso era uma estratégia minha de jogo, entendeu? Para ficar. E não era. Uhum. Era só eu sendo eu, entendeu? entendeu? Tá. Padre Marcelo Rossi, teve, ele teve um sinal assim na sua vida, não foi? O que, que aconteceu? Teve. É, o Padre Marcelo tem uma importância gigante assim na minha história que ele nem sabe disso porque eu não tive o prazer ainda de encontrá-lo para contar esse episódio. Mas a primeira vez que eu fui para a televisão, uhum. eu tinha ensaiado dois dias, foi para dançar num grupo de axé, uma banda, né, de axé. E eu ensaiei dois dias e fui parar na televisão. E eu estava muito nervosa, estava muito nervosa, muito preocupada porque eu era gerente de uma loja e eu pedi demissão para ir dançar no grupo porque eu tinha recebido a, a proposta olha só e eu vou na van para Band pensando né falando com Deus senhor me ajuda eu não posso errar eu tenho um filho para criar eu pedi demissão né tipo tem que dar certo né uhum. era o trabalho que eu levo sustento do meu filho não sei o que e tal e aquilo na cabeça quando eu desci da van, os primeiros passos que eu dei, dei de cara com o padre Marcelo. Olha só. Ele veio e botou a mão na minha testa. Deus te abençoe, minha filha. Quando ele disse, eu fico até ah. <laughs> emocionada. Porque ele foi usado para dar a resposta que eu estava pedindo. E olha, a parte disso mudou toda a sua vida, porque você viu que mudou. você tinha tomado a decisão certa. É, mudou tudo. E você nunca teve essa oportunidade de falar para ele Não. isso? Não. Olha. Não. Não tive, e, e, e assim, né? E tenho um carinho gigante por ele, um respeito, e, e guardo isso no meu coração, assim, da maneira mais bonita, sabe? Que eu posso guardar. E eu falo que todas as coisas que aconteceram na minha vida foi movida pela minha fé. Porque as chances de eu conseguir parar na, tele, na televisão era praticamente zero. A minha mãe, meu pai, minha mãe estudou até a terceira série, meu pai estudou até a quarta série. Nasceram na roça, no Mato, interior de Minas. Minha mãe veio muito jovem, meu pai também para São Paulo. E, e não tinha noção de como fazer isso acontecer, né? Uhum. Então, eu nasci sonhando com isso, desde muito pequeno. Eu queria isso, eu queria trabalhar na TV. Eu falava que a minha mãe ia me ver na TV. Obrigada. Que essas coisas iam acontecer. Mãe, você vai ver. E aí eu falo assim: Deus foi tão bom comigo, uhum. foi tão bom, que eu falo: eu ah, acho que ele olhou para mim e fez assim. Ela sonha tanto. Deixa essa menina. Vamos ela acredita eu tanto. É, mas... Deixa eu dar é pra ela o que ela quer. Né? E ele me deu. E assim, e foi assim, em momentos onde eu achava que nada mais ia acontecer. Foi onde que mais aconteceu. Foi onde aconteceu. Que demais, hein? É. Vamos lá, mais uma pessoa. É você, Ellen Cardoso. <laughs> para você mesmo, o que você diria para você mais nova? Ai, mais nova? Pra você, um conselho, sei lá, alguma coisa assim. Dani, eu acho que eu mais nova eu eu tinha que ser menos inocente. É. É. Eu se eu voltasse lá atrás, eu eu queria enxergar mais a maldade das pessoas. É. <laughs> é. Meu pai, meu pai sempre falou Ai, a minha filha é muito inocente. Meu pai sempre falou isso. Minha filha é muito inocente. Mas não era. Eu acho o seu que o coração é puro, né? É isso, não era a inocência é. de, de não saber das coisas, sabe? Era do coração, sabe? De, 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 de ser boa. Eu acho que é isso, de tratar as pessoas bem, de tratar todo mundo com respeito, sabe? De confiar nas pessoas, de acreditar nas pessoas até que elas me provassem o contrário, sabe? Mas ao e... mesmo tempo. É. Eu também tenho muito orgulho dessa menina, sabe? Porque ela não desistiu. É. Tô aqui. Tá aí, linda, maravilhosa. Não desistiu. É, essa grande mulher. Que delícia falar com você, viu? Sempre <laughs> iluminada, sempre com esse coração. E é isso. Eu acho que a família que você construiu, a pessoa que você é, é por causa dessa é. inocência. Eu sei que às vezes a gente se machuca, tudo, mas eu acho que Deus depois dá o dobro pra gente, Sim. sabe? De conquistas, de coisas boas. Ai, que delícia falar com você, gente. Palmas pra essa grande ah, obrigada. mulher. Obrigada. <laughs> Helen Cardoso, maravilhosa. Obrigada, <laughs> ah, Dani. Obrigada, ah, obrigada, viu, linda? Querida, delícia. Sempre, é um prazer. <laughs> Nossa eterna moranguinho, é tão bom falar com você, Ellen, querida. Nossa, ó, gente, se você perdeu alguma coisa aí, foi pegar uma pipoca e perdeu um pouquinho da entrevista, acesse o nosso Rede Gol, Tem muito mais coisas lá para você ficar sabendo lá, inclusive da vida da Ellen, tá? Bom, mudando de assunto agora. Como que tá a sua vida pessoal e a profissional? Tá meio turbulenta aí, não sabe o que, que vai fazer para dar aquela desculpa para o chefe os probleminhas pessoais, né? Estou sabendo. Por isso convidei pessoas especiais para estar tá aqui com a gente para a gente debater isso, a gente vai aconselhar vocês aí de casa para sair de uma situação assim desagradável, inclusive, né? Bom, Evandro Rassi, que é especialista em carreira e gestor em RH. Tudo bem, querido? Tudo Seja bem, Muito bem-vindo. Prazer é meu, tudo jóia. E aí o pessoal chega lá muito, assim, às vezes falando assim, poxa, me ajuda aí, não estou sabendo lidar com isso. Isso é... é. Primeiro, eu acho que as pessoas têm que dividir o pessoal do profissional. Isso é fato. Razão da emoção. Né? E, e, e saber que o futuro, né, a Deus pertence, mas a gente tem que saber que o, o trabalho é fundamental na vida da pessoa. Lu Soares, empresária, tudo bem, Lidona? Como é que você está? Tudo bem. Prazer estar aqui com você, você é maravilhosa. Eu vim lá de Ah, do sul, obrigada. Especialmente pra te você ver. Você é lá do sul, que delícia. Eu, que lugar Santa, do sul que você é? Santa Catarina, é. Ah, Santa Catarina. Ah, que Isso. legal. E, e é você é uma, e... uma satisfação estar aqui hoje, viu? Ah, você, que delícia recebê-la aqui. Esse pessoal aqui, super legal. Tô... E como é que anda a sua Feliz. vida pessoal com o profissional? Está equilibrada ou. É. Tá precisa de uma ajuda. Tá bem equilibrada hoje. Ah, tá bem. Hoje tá é, equilibrada, mas tá. já esteve desequilibrada. Já esteve bem desequilibrada. Ah, depois <laughs> eu quero saber como que você equilibrou, né? Porque às vezes a gente precisa de um, uma, umas dicas, conselhos, né? A gente precisa virar a chave de vez em quando, né? Pra... É negócio. Depois você vai me contar pra... quando que você virou a chave. Então tá bom. Bruno Tálamo. E aí, como que você tá? Bem, graças a Deus. Obrigado pelo convite. Voltar ao sensacional é maravilhoso. Plateia digna, linda, maravilhosa, calorosa. Pois é, um tema muito interessante. Eu tenho muitas dúvidas para tirar com o nosso especialista ali, principalmente em tempos de redes sociais. Que eu acho que é uma coisa é. que confunde muito a o profissional do pessoal. É. E eu já tomei muita encarcada de chefe por misturar, por confundir. E Eu né? quero saber depois, então, pra me contar, hein? Contar. Bárbara Fobolt, Fobolt. tudo bem, Dona? E como que tá a vida? A tá vida, tudo bem, graças a Deus. Tá tudo bem, tá equilibrado tudo pessoal, bem. com o profissional. Sempre esteve, embora às vezes assim não parecia muito, sabe? Uh -huh. Até por conta de desistência de reality show, tocar sino, pedir para embora, isso é por, por, por conta da vida pessoal e da vida pública. Eu não sabia muito bem misturar e acabei é, me qual confundindo é o um pouco. Até onde eu posso ir, né? É, eu acho é. bem confuso fazer isso. Bem é, confuso. Bem confuso. Eu acho uma matemática. É. E tem que dar um bom resultado, senão não é. Sai tudo a perder. É. Vanessa Goulart, tudo bem? Atriz e apresentadora, Oi, tudo bem, Dani, tudo ótimo. Obrigada pelo convite. Oi, plateia. Linda. Eu quero que a energia gostosa aqui, né? Primeira é uma vez, a energia, A minha plateia é maravilhosa, né, gente? Tô adorando, e tô adorando. Ô, Vanessa, <laughs> e aí, como que tá a vida? Tá né? A gente já cheguei aí, como tá a vida como aí? Como tá a vida, né? É, como, como é que tá? tá a vida. Como... <laughs> acho que sim, acredito que sim. Eu acho que tem muito a ver com a maturidade também. Com o tempo, a gente vai aprendendo a lidar melhor com essa divisão que é necessária a gente precisa dividir mesmo porque senão as coisas se misturam e quando a gente é muito jovem vira tudo uma bagunça mesmo é verdade, então é. eu senti isso com a maturidade chegando que eu consigo lidar melhor com essa divisão ótimo bom você sabe que o Maurício Mendes vai colocar várias histórias aqui para a gente debater aí eu quero a opinião de vocês o que vocês acham disso primeira história Maurício Mendes coloca aí para gente uma situação bem inusitada aconteceu com um operador de máquinas de uma fábrica de refrigerantes lá em Rondônia. Ele foi demitido um dia depois do aniversário do filho dele, porque apareceu numa foto com duas garrafas de refrigerante de uma empresa concorrente. Agora fica a pergunta, eu posso ser demitido por utilizar a marca de um produto concorrente da empresa que eu trabalho? Nossa, ótima pergunta, né? Ainda mais na questão de rede social que todo mundo publica, todo mundo, às vezes a pessoa nem percebe que ela está fazendo isso. E aí, o que, que vocês acham antes da gente pedir conselhos ali para o. Que que Olha, para que caso específico desse profissional. Ele trabalha para uma marca de refrigerante X e aparece na rede social postando a outra marca. É complicado, mas também dá para gente levar pela outra, é por uma outra ótica. É a vida pessoal dele. Ele tem o direito de gostar do outro refrigerante. Mas o que, que aconteceu com você, com rede social que você já levou gancho já para o? Por, por exemplo, disso? eu como jornalista que tenho que às vezes dar uma notícia séria, uma notícia sobre economia, eu não posso, né? Ou, ou para algumas pessoas eu não posso. Eu sou corintiano fanático. Eu não posso estar num estádio de futebol gravando ali, fazendo meus stories, gritando como um louco. Porque quando eu tô no estádio, eu viro um corintiano louco. E as pessoas, <laughs> entenderam? Ah, um jornalista que faz isso não tem, talvez, a credibilidade para dar uma notícia séria. Uhum. E aí eu discordo. Porque eu tenho minha vida particular, quando eu tenho é, é, as coisas que me interessam muito. Eu posso extravasar, eu posso estar no momento de festa, gritar, comemorar um gol. Para algumas pessoas, não. para algumas Entendi. pessoas, isso... Uhum. É, ah, não, não dá para você dar uma notícia séria com um comportamento desse no estádio. Mas quem tá no estádio grita mesmo, entendeu? É. Então é muito Dani, eu já perdi dinheiro por causa disso. Uau, vida como pública que e vida privada. Porque uma vez eu, eu fazia muito comercial de cerveja, comercial de cerveja e foto e tudo, né? De cerveja uh -huh. naquela época. E uma vez eu fiz um comercial, uma campanha imensa para uma cerveja. Cheguei no Fashion Week, me ofereceram uma outra cerveja. Nossa. E ai... eu, a Bárbara, pessoa física, estava passeando já no Fashion Week, não era mais a repórter. E eu aceitei a cerveja. E quando eu olhei pro lado tinha um fotógrafo. Aí eu escondi, assim a cerveja, ele fez a foto escondendo a cerveja e no outro dia tava nessas revistas semanais uhum. de, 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 né, de celebridades e eventos. E o que aconteceu? Eu perdi o contrato. Você perdeu o contrato? Perdi por... o contrato. Que nem você. Sua família toda famosa. Vocês tinham cuidado assim algum? Sabe? Foi nossa. A gente tem que seguir a família. Todo mundo assim, porque sai o nome de um, faz alguma coisa errada, aí já ah, é é, nunca é teve parente, nenhuma reunião para se falar sobre isso, né? Nunca, assim foi, foi natural. A educação que foi passada para a gente era essa da gente ter cuidado com a nossa postura pública, né? Mas não uma coisa é, colocada. Ou, né, ou uhum. imposta de forma nenhuma. Uhum. Nós todos sempre tivemos muito bom senso. Eu acho que bom senso faz toda a diferença. Talvez existisse o Zé Ruela na família, você deveria puxar um pouco Se a orelha, eu... mas não é. existia. Não existiu, realmente. É. Não, existiu, não existiu, né? Todo mundo com uhum. bom senso. Sim. Ô, Lu, e você, assim, você também? Alguém chega e fala, ó, oh, você, você tem que seguir esse espaço. Você não pode postar, tipo, uma foto, que nem por exemplo, ele fala, ah, não, na rede social, que... Você, como empresária, você tem que ter uma cautela maior, assim, um cuidado maior? Como Com certeza. É? Como você direciona isso? Com certeza. Hoje eu tenho uma marca, né? Então, é, até um, um pouco tempo atrás, assim, eu era uma pessoa um pouco destemida assim, na internet. Ia lá e falava tudo que vinha na minha cabeça, postava e estava ligando para nada. E depois que eu criei uma marca, então hoje eu tenho muita cautela com o que eu posto. Uhum. Até antes de eu postar, eu mando para uma pessoa revisar para realmente não tu pode postar isso, isso ah então não... você tem uma pessoa que assessora você tem eu tenho uma pessoa que assessora que ó, isso você pode não pode tal Exato. porque senão você exatamente. vai ter problema. exatamente vários casos aqui né Ela perdeu a campanha é, de, vou ter que organizar de, de, agora de cerveja ela também sempre tem algum alguém para revisar ele também como jornalista fica pô eu gosto sou corintiano mas também as pessoas vão achar que que eu não vou, vou perder a credibilidade por gostar do meu time e assim realmente é. hoje em dia com a rede social é, tem mais essa facilidade de você ver exatamente o que a pessoa está fazendo e não é nem questão do que a pessoa posta, do que o outro também posta, né? Que às vezes você nem sabe que nem no caso dela foi lá o fotógrafo tirou uma foto que ela nem estava claro. percebendo. Como que faz? É, primeiro eu vou responder o caso, isso? o caso desse, é, do, desse, refrigerante, desse né? do refrigerante, né? Eu não conheço a pessoa, precisaria estudar a quem ele é, assim, e o cargo dentro desse, dessa empresa que também é fundamental. Uma pessoa pública, midiática. É algo. Um funcionário comum, né? Que tem um cargo de não de chefia, mas trabalha na empresa, a demissão foi equivocada. Ele não pode não poderia ter sido demitido por estar ali usando o, o refrigerante de uma, de uma marca oposta. Você tem o livre-arbítrio de fazer escolhas na sua vida. É constitucional. Né? O chefe tem que respeitar, a não ser salvo em contrato, que você não possa fazer nenhum tipo de comercial para outra marca no caso da Bárbara uma, uma garota que fez cerveja conheço a história da Bárbara uma modelo super reconhecida e para as marcas de cerveja que precisa ter maioridade acho que há é 25 anos não sei se ainda continua né, para realizar disse, é. é no caso ela assina um contrato com a marca x que a proíbe de fazer qualquer tipo de trabalho oposto num período x. Ela tem 12 meses de contrato com aquela marca de cerveja. Ela tem que ter um cuidado a mais. Foi, talvez, ali com amigos, né? numa festa, ganhou um copo de uma marca oposta, ela pegou na mão. E as fotos, hoje, com as redes sociais, hoje, tá? num período an anterior. É muito complicado, porque as pessoas usam, seus haters estão aí para agredir pessoas. Que hoje em dia, por exemplo, sei lá, você tem uma profissão mais séria, sei lá, você é médica. É, sei lá, ser um jornalista mais não de entretenimento, mas né, um, um jornalista de economia, político e tal. Mas eu quero... Eu, eu, tipo assim, gosto de postar foto de biquíni e tal. A, a empresa pode interferir, por exemplo, na minha rede social? Eu pode botar um alguma. fio dental ali, tá na praia alguma. e de não, boa, não. sendo... a sua vida pessoal só diz respeito a você. se Pode? Não, não. tem essa coisa de... Não pode Colocar as pessoas nas ruas, elas fizeram perguntas. Vamos debater aqui as perguntas das pessoas. Roda aí. Eu posso denunciar uma empresa quando na entrevista ela me pergunta se eu tenho filhos ou quero ter. Isso acontece muito com mulher, né? É. Você pode denunciar sim, né? A denúncia. Você tem filhos, como é? Que um é preconceito, essa casa. né, em relação a isso, porque é uma divisão de, de fatores. Eu estou contratando a profissional. Eu não estou contratando a mãe ou enfim a gestora do lar. Então, tem que ter um cuidado muito grande, o empregador e o empregado nesse, nessa situação. Sempre ouvir os dois lados. Você pode investigar, sim, numa seletiva, mas não pode assim comentar que você está fazendo esse tipo de investigação. O que, que aconteceu quando eu fui contratado ano, ano passado para uma empresa? Um funcionário apresentou um atestado na sexta-feira, ele estava com uma infecção de garganta, e apresentou um atestado médico que ele precisaria ficar em casa durante três dias úteis. Uh, o, o... O RH daquela empresa possuía redes sociais reais, mas fakes também para investigar esses casos. O que, que aconteceu? No dia do atestado à noite ele estava numa balada com os é. colegas nossa, e que ele, nossa, ele, ele o que, que ele faz, o, o funcionário? Ele bloqueia todos os gestores da empresa, primeiramente para não investigar, né? Os stories, tudo. E ele foi pego por um fake dessa empresa numa balada bebendo. E foi justa a causa, porque é aí burro, sim tinha... Né? Exatamente. E eu já mas, tive vários que... casos é. assim na minha empresa. Hein? Vários. É, você sabe que não vários. é fácil. Que coisa, hein? Caramba! o Bárbara, por exemplo, você Diga. que fez é, bastante campanha de, de, de cerveja tal, tinha algum contrato porque você não podia engravidar? Ah. Ou, sei lá, alguma coisa assim? Tipo, ai, você, imagina, você tem que estar linda ali, maravilhosa, tomando cerveja. E é. grávida não toma cerveja, né? Isso eu não, não recordo, mas provavelmente... Eu não sei, porque o contrário também era um pouco curto, assim. Assim, um é. ano uhum. no máximo então não tinha esse tipo de coisa não. não mas assim aparecer consumindo a própria cerveja ou não fazer outras campanhas era mais evidente isso do que não consumir outra bebida eu fui pega meio assim desprevenida uhum. mesmo Vanessa, assim com você já aconteceu não nunca aconteceu uma de... situação Dessa, sei lá, De alguém não. vai fazer uma entrevista ah, a gente quer você agora não sei lá para fazer um papel hum. e aí mas você não pode engravidar porque sei lá ah, não, aconteceu na época, eu tinha uns 15, 16 anos, eu fiz uma peça de muito sucesso é. aqui em São Paulo chamada Namoro. E a, a peça tinha um patrocínio de uma marca de absorventes diários e tal. E a gente assinou um contrato com essa marca, nós três, as três atrizes, eu, Gabriela Duarte e Geraldine Coalha, que a gente não podia ser vista em festas, bebendo. Então tinha essa cláusula assim. Foi a primeira vez que eu parei para pensar nisso. Eu, com 15 anos, não, né, não tinha essa dimensão de vida mas eu lembro que eu tive que assinar esse contrato e realmente sempre respeitei uhum. nunca questionei porque a, terca, a gente estava tá sendo problema. referência para os jovens né é então sim. fazia sentido eu concordava com aquela cláusula sim entendi Maurício Mendes tem mais história para gente né roda aí se você aí tem um animalzinho de estimação como eu ele faz parte da família você é muito apegado a ele é ou não é mas você sabia que nem todo mundo pode faltar no trabalho caso o seu bichinho de estimação estiver passando mal Aliás, tem gente que já até pediu demissão por conta disso. Agora fica a pergunta, eu posso faltar no trabalho se o meu pet morrer ou só se o meu chefe deixar? Olha só. Vocês têm animais de estimação? Cê muitos, tem? muitos, sempre. É tem? Que... Hoje eu tenho. Aliás, eu adotei uma... uma cachorrinha recentemente, tenho três cachorros e um gato. Olha, bastante, hein? Já aconteceram com você alguma vez assim? Comigo de... já. Sei lá, de perder o cachorrinho, você, sei lá, Não, tem... eu nunca perdi. Eu tenho duas gatinhas. E uma vez eu estava indo para o ensaio e acordei de manhã, tinha ensaio de manhã, quando eu olhei minha gatinha estava babando assim, estranhamente, eu fiquei apavorada. E aí levei no veterinário, avisei que não ia trabalhar porque a cachorrinha, a gatinha estava gatinha... tendo uma síncope. E era um negócio que nunca ninguém soube explicar, ela ficou internada e ninguém sabia dizer o que, que ela tinha. E ela se recuperou da mesma maneira que veio. Gato tem sete vidas mesmo. É, olha só, <laughs> é. pode, por exemplo, meu cachorro passou mal, aí eu tenho a gravação, por exemplo, do sensacional, cancelo tudo e vou lá cuidar do cachorro, do gato. E Dani, aí... não tem nenhuma lei que vai, vai falar em relação ao óbito de um pet e algo parecido. Você, se você tiver uma boa relação com o seu superior, você tem como negociar essa sua falta, né? Eu acho qualquer profissional, bom profissional, a gente, não, o gestor não quer perder, né? Então você tem como negociar, olha, é um, muito difícil para mim. Acabei perdendo o, o, o meu o meu pet, ou enfim, familiares. E, e eu preciso ficar esses dias fora. Eu acho que não há patrão no mundo que não seja, não vai se sensibilizar com essa com essa história. Mesmo porque é, muitas muitas pessoas a única coisa que elas têm é o pet, né? É o animalzinho ali tem então. Um... Acaba, é, faz parte da família, né? Faz parte não, com da família. certeza. Aliás, comigo aconteceu, Dani, é, no exato dia que aconteceu aquela tragédia na Boate Kiss, né? Uhum. Eu era repórter da nossa querida Sônia Abrão, um beijo pra Sônia Abrão, né? E me telefonaram, e meus pais, eu morava com meus pais ainda, não era casado. É, me telefonaram, ó, oh, aconteceu essa tragédia, estamos comprando sua passagem de avião e tal. E eu tava responsável por aplicar a insulina no meu cachorrinho. Né, que é meu pai que fazia isso daí, mas meu pai estava viajando com a minha mãe e eu estava sozinho em casa. Eu falei: ó, não tem como eu ir, o cachorro precisa da insulina, ele tem diabetes. É, não dá para ir e voltar, porque ele precisa. E não tem ninguém para aplicar aqui e tal. E aí, numa boa conversa, também pessoas que são super generosas, né? Entenderam, né? Eu nunca dei mancada no serviço. E aí, chamaram a Cíntia, no caso, a Cíntia que foi para lá. Uhum. E aí, eu pude uhum. né, ficar tranquilo. Agora, também, se eu não pudesse, gente, eu sou demitido. Eu não abandono meu pet jamais. Passando mal para trás, eu sou demitido e vou para a sarjeta junto com eles. <laughs> Ai, pelo amor de Deus. Bom. Parece que existe um projeto de lei, né? Caso, por exemplo, o seu pet vier falecer, que acho que você tem um dia de folga, tal. Parece que não é aprovado ainda, mas parece que tem essa. Não está liberado ainda esse, essa defesa, uh -huh. mas já estão aí discutindo para que isso seja oficial. É, Quem é que já perdeu um pet, um cachorrinho, um gatinho, e passou o dia tranquilo, não ficou sofrendo. Como é que não, você vai trabalhar? É verdade, Qual é a cabeça não? que você é, tem? É. É. Ah, mas você sabe que às vezes eu preciso, prefiro trabalhar do Também, que ficar em casa passar. chorando. É. Eu, recentemente, perdi minha sobrinha. Era o dia de gravação. E eu não quis cancelar a gravação, eu preferi vir e aí fiz meu trabalho, depois fui chorar. Tem mais uma pergunta das pessoas nas ruas? Roda aí. É verdade que a empresa pode proibir o um namoro entre funcionários? O que, que vocês acham? Bárbara, o que, que você acha? <laughs> Namoro entre funcionários. E eu não gosto muito, porque eu acho que onde se ganha o pão, não se come a ah, é? <laughs> máxima, Acho que atrapalha né? um pouco, porque se é. não dá certo, as pessoas não sabem lidar muito com isso, sabe? Com a separação é a aí vai separação virar com essa revoltinha que causa, daí dá um pouco de estresse no trabalho, uhum. o rendimento cai. E com você, Vanessa? O que, também que você acha? Nunca aconteceu comigo, mas eu acho que também é delicado. Mas também tem essa questão de que às vezes é inevitável. Eu acho que o importante é a transparência, né? que as uhum. coisas fiquem claras e discutidas com superiores uhum. e tudo, mas eu acho que de preferência Sim. é melhor que não aconteça. Pode proibir de ter não, esse relacionamento? Não pode proibir. Não pode proibir. Não pode. É, é inconstitucional, inclusive, a proibição. É, você eu não tem o direito o ali, demite. de ah, escolha... não. Não estou precisando, né? Não. Mas, né? É Os, A maioria dos gestores, como disse o colega, eles não aceitam o relacionamento, que isso pode afetar no desenvolvimento do profissional naquela para realizar aquela x tarefa. Então, mas você proibir as suas escolhas sentimentais dentro da empresa ou fora da empresa, é, o seu coração você que manda. Então, as, não existe nada que vá é, é, lhe demitir por você estar se relacionando com ele ou com ela, né? Então, o, o chefe tem que entender, e mais uma vez eu volto a falar do diálogo, né? se isso não afetar o seu desenvolvimento dentro da empresa, está tudo liberado. Mas a pessoa pode demitir por justa causa, por exemplo, se o não, amor ali... Não, sobre hipótese alguma. Não pode? Não pode demitir com um relacionamento dentro da empresa. Maurício Bentes, qual é a próxima história? Conta aí. Quem aqui já não teve vontade de falar para o coleguinha que não aguenta mais aqueles pedidos urgentes? Ou até quando atrasam as suas tarefas? Porque conviver com gente diferente todos os dias é um grande desafio. E aí fica a minha dúvida, né? Como que a gente pode gerenciar esses problemas no trabalho sem gerar brigas ou até que levem para o pessoal? É verdade, eu acho que essa coisa do pessoal, né, o pro profissional, dá muita. dá, dá, dá um rebuliço danado, não dá, Bruno? Não, dá porque assim, ninguém sai de casa, ninguém toma banho, acorda cedo, pega a condução, pega o metrô para ser desrespeitado no trabalho. É. Então você executa uma tarefa que não foi de agrado do seu chefe, tem o um jeito dele falar, ó, oh, isso aqui tá errado. Agora, no caso, como disse o Maurício ali, pô, seu burro, ninguém gosta, né? Ninguém gosta de ser ofendido, independente se você tá certo ou se você tá errado. Então tenha o cuidado, tenha a maneira delicada de falar, e o chefe tem que saber usar essas palavras, por isso que ele é chefe, né? Por isso que ele é o dono da empresa. Uhum. É, e aí, gente, o que vocês acham? É complicado mesmo, é, tudo né? Tudo é a maneira eu... que você coloca, a sem maneira. dúvida. Você, sendo grosso, você só vai agredir o funcionário, não vai agregar em nada o trabalho de ninguém. Então é bom você medir as palavras e se colocar da maneira correta. Vocês já tiveram alguma situação desagradável, assim? Eu já tive uma chefe que, meu Deus, as pessoas tinham medo dela e eu adorava. E ela era um dragão. Um dragão no trabalho. Ela xingava todo mundo, ela estava sempre mal-humorada. E eu achava que aquilo ali era porque, se ela não fosse assim, se ela fosse a princesa que ela era o tempo inteiro, ninguém ia entender o recado, sabe? Então, às vezes, ela tinha que vestir aquela cabeça de dragão para ela conseguir que as coisas ficassem em ordem, que as coisas fossem feitas direitinho. Então, eu sempre soube separar. Agora ela está fazendo isso porque ela precisa de atenção realmente. Fechou o trabalho, acabou o horário, ela já é a princesa de novo, já está tudo certo. Mas, inclusive, até cabe um processo de assédio moral, né? Eu ia falar sobre isso, assédio moral é crime. Então você tem que ter algum tipo de cuidado, como você vai tratar o seu funcionário. É, eu estou falando de 25 é. anos atrás, é, na época é, que a gente nem falava é, de nada disso, né? E é. hoje, como eu falei do início, mudou muito. Então a gente precisa respeitar isso. Mas chefe ídolo. É muito difícil hoje. É a pessoa que você tem como referência, né? Profissional, o pessoal que você tem ele como espelho na sua vida. Mas o chefe tem contas inúmeras, tem famílias, tem problemas e às vezes ele não consegue desempenhar um bom papel como gestor, né? Para gerir aqueles funcionários. Esse chefe ídolo existe, né? Mas é muito raro. Mais uma história do Maurício Mendes, Rodéi. Uma coisa que a gente precisa concordar é que algumas chances são únicas na vida. Então, foi o caso, por exemplo, de uma esteticista que estava trabalhando no evento lá em Niterói. Só que, de repente, ela viu o Neymar. Ela largou tudo que estava fazendo e foi correndo tietar o jogador. Nossa. Você arriscaria? Você arriscaria? Quem quer que você... Você vontade de conhecer. Ah, eu conheço já, mas se eu desse de cara novamente com o Silvio Santos, eu ia dar uma tietada. Ia dar uma tietada? Ia dar uma tietada que eu sou muito fã. Mas, cara, não, você é um profissional. Aí eu já discordo. Você é um profissional, você tem um papel a cumprir, você tem uma meta, você tem um objetivo, você não vai parar, porque quem tá te pagando o seu salário é seu patrão, não é o Neymar. Uhum. Então, você... Será que o Neymar não ficou com dó dela, não? Depois arrumou um para ela? Não, né? Ah, e pode ser, Ele tá ganhando pouco, né? Podia dar uma ajuda lá. O <laughs> que, que vocês acharam? O que, que vocês acharam, gente? Ah, eu acho que a empresa tá no direito sim de despedir a funcionária porque realmente largar o trabalho para ir tietar agora se vale a pena ou não, aí é a questão se a, se a tietagem for mais importante para o funcionário legal né, mas eu acho que o, o patrão está no direito de, de demitir de, sim. de demitir ah, tá bem, se não. ela é ir Tirar a fotinho postá postar lá no Instagram e, e marcar a empresa, tá tudo certo. <laughs> é. Ah, de verdade, verdade. Ela pode. Podia ter falado isso pro patrão também, né? Ter uh -huh, jogado é mais essa. Mais uma vez o diálogo. Essa proposta, falou. exatamente. É. Ser criativo é. e inteligente. É, porque, por exemplo, você, às vezes, por exemplo, você é uma esteticista de uma clínica é. de estética, né? Aí tá dançando com o Neymar, tudo vai dar um boom é. na, na, no, na, Depende do negócio, né? assim hoje tudo é marketing é, além é. de ser marketing a gente tá, a gente trabalha né é, a gente tá, eu estou enxergando o lado profissional do negócio ela está representando uma marca ela é esteticista daquela empresa Neymar passou ela tem o direito de tietar um, um famoso ela foi dançou e voltou não tem nada também que vai impedir isso mas existe o diálogo com o patrão olha foi cinco minutinhos e com a cliente que está ali na marca onde foi não sei como é que foi a situação é de desculpas e, e continua. Se você é uma boa profissional, acho que o diálogo sempre em primeiro lugar, né? Entendi. É o que eu passo sempre para os gestores de empresa. Próximo, roda aí. Algumas religiões não podem trabalhar o sábado. A empresa pode obrigar? É, tem religiosos que não, às vezes não trabalham de sábado, né? São sabatistas, né? Adventista, Adventista do Adventista. sétimo dia. Sétimo né? dia. É. E aí? É tudo uma Depende. negociação. Se isso faz parte da sua religião, você também tem o direito né, de escolher a religião para a sua vida. Você negocia. Quando você é admitida numa empresa, já coloca isso como um fator né, para a negociação do seu, da sua carga horária. Eu não trabalho sábado, faz parte uhum. da minha escolha religiosa. E a gente consegue desenvolver uma carga horária maior Sim, durante, durante a, a semana. semana. tal. E, isso, isso foi agora, eu isso passei Isso é diálogo, por um né? Isso aí Tudo tem é que ver, né? Tem tem que é, ver. é uma negociação da sua carga horária profissional dentro da empresa. Você tá. tem que cumprir X, 8 horas, 6 horas, 4 horas. Mais uma história de Maurício Mendes, roda aí. Na época da pandemia, virou muito comum a gente trabalhar de casa. Só que para cumprir essa jornada de trabalho, as pessoas tinham que se desdobrar ali, nas tarefas domésticas, com as crianças, né? e inclusive essa vida pessoal e do trabalho se misturaram muito afinal o cara podia estar tá lá né de pijama é, trabalhando na cama etc só que voltando tudo ao normal as empresas voltaram para aquele regime presencial mas vem cá se eu fui contratado para ser home office é obrigatório eu estar todos os dias indo lá trabalhar na contratação vamos entender na contratação foi home office na contratação foi home office né trabalhar de casa Aí, né? tal, era na época de pandemia. Só que aí voltou. Um monte de empresa voltou e falou: ah, não, eu não quero mais home office, eu quero que você compareça na empresa. E aí? É, mas é um direito, né? Você foi contratado, ou ele já, já era um funcionário da empresa e se tornou home office durante a pandemia. Você tem que cumprir horários em casa também. Você não pode misturar né, a, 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 o que você está ali sendo proposto a fazer com cuidado com o filho, com a cozinha. Você não vai trabalhar. Se o home office é seis horas trabalhadas, o seu gestor vai lhe monitorar né, através de vídeos em casa. Isso é regra, é lei. Você trabalha da mesma forma. Uhum. Então, sim. se você estiver presencial ou não, o seu trabalho é único. Né? E a empresa pode, sim, mudar o seu regime de home office para presencial. Está tão difícil o emprego. Acabou a pandemia, as vacinas vieram. Pô, vamos voltar para o escritório. Não vamos criar problemas. Se o patrão quer que você é. volte, volta e vai trabalhar. Ah, eu gosto amor de, Deus. de vir trabalhar. Eu lembro, na época, quando teve o home eu fiquei seis meses trabalhando de ah, casa. muito demais, Dani. É um tédio. Nossa, não foi? eu trabalhava mais, sabe por quê? Porque eu tinha que fazer a iluminação, eu tinha é. que gravar, eu tinha que fazer tudo. A única coisa que eu não fazia era o cabelo e a maquiagem. O resto eu fazia tudo sozinha. E aí, aqui, não, eu tenho uns meninos maravilhosos a iluminação, a câmera. E essa é. plateia é maravilhosa, essa plateia né? plateia é maravilhosa. Então, assim bem melhor vir aqui para rede tv do que trabalhar de casa é, sem contar que o home office você é perde né esse negócio da pessoalidade, esse negócio é, da, do calor humano sim, é verdade. Né? eu não, nem na pandemia minha empresa não trabalhou em home office não ninguém é. não entendi mais uma pergunta roda aí estou com uma tia doente meu chefe não quer trocar meus horários o que eu posso fazer eita com certeza ele deve cuidar da tia, né? Talvez é uma tia senhora. Eu não sei o grau dessa tia. Como uhum. essa, essa tia é importante na vida desse dele. Talvez a tia é garoto. a mãe dele. Né? Às vezes Também. essa tia só tem um sobrinho. Não é? é. E ela cuidar foi uma dela. mulher que criou o menino, né? A gente vive numa situação é. tão difícil de julgar pessoas, né? E aí volta o diálogo novamente a situação. Você tem uma carga horária a cumprir comigo, seis horas, oito horas, mas você não pode. É, ficar às oito horas dentro da empresa, você tem que cuidar da tia, levar no médico, fazer exames, enfim. Eu vou negociar com você. Né? Você trabalha no sábado até X horário, nós vamos. A lei da compensação. Tem banco de horas também. Né? Você vai usar esses horários que você ficou com a tia ou com a mãe, seja o que for. E tem o banco de horas, você vai colocando as suas horas e depois nós vamos descontar, cobrar, enfim. Eu acho que aí tem o bom senso do patrão também com uma situação para ver se realmente é, é, é verídico essa situação. Porque tem, é. tem aquela tia que, no, que adoece sempre, mas nunca aparece o atestado. Né? Que morre três vezes não né? a avó, Ela cinco vezes vez. já faleceu cada empresa a avó faleceu mais uma pergunta roda aí o chefe tem direito de interferir na forma que eu me visto para trabalhar ótima pergunta o que, que vocês acham gente o que você acha barba ah eu acho que assim por mais que a gente goste de se vestir de um jeito diferente tem gente que adora colorido e estranho eu acho que na hora de trabalhar eu acho que dá para dar uma organizada só isso Uhum. Só isso. Você também, é Bru? Não, aí eu já concordo, porque é o seguinte, né? Eu que disse aqui, pô, mas o que vale é o que o cara apresenta e é de resultado. Uhum. Não, mas por exemplo, você vai num escritório de advocacia, tá cheio de clientes lá. Aí chega o um advogado de regata, outro com a camisa do Corinthians. Ninguém vai fechar um contrato ali, é. né? Porque aí sim uh -huh, realmente compromete uh -huh. a credibilidade. Então a vestimenta, sim, eu acho que né? tem que estar de acordo tem que estar com o, de acordo com o com que a que você empresa vai fazer. propõe para os seus clientes, para os seus, né? Para quem vai fechar contratos, para quem vai fechar negócios. Uh -huh, eu entendi. acho que tem que ter um bom Lu, senso. Não é assim, na sua empresa é assim, tem que ser vestir de acordo. É o bom senso, né? É, eu tinha uma funcionária que ela ia trabalhar de chinelo. e a minha empresa não uma... é uma corretora de seguros, então não combinava, com tive que chamar para uma conversa, chamei uma, chamei duas, chamei três, não adiantou, infelizmente eu tive embora. que desligar, porque não hum. tinha como, ela trabalhava na recepção, inclusive, de chinelo de dedo. Chinelo de dedo? Uau! E aí, Evandro, a roupa, Dani, a, a, a roupa o, que que eu... o chefe pode mandar na sua roupa? A pergunta é... Por isso que eu sou a favor do, do regulamento interno. Toda empresa precisa criar um regulamento de figurinos, inclusive. A empresa X vai criar esse regulamento e vai trazer um uniforme padrão que ele exige, o que ele acha válido para a sua empresa. Né? Agora, no momento que há uma liberdade entre os funcionários, você não posso me envolver no na, na, teu estilo de vestir-se. Nós temos que respeitar aquilo que eu falo: né? não custa. Você respeitar a forma da pessoa vestir-se. Porém, dentro da empresa, eu tenho um, um código, uma ética que eu, como gestor, vou exigir. Ótimo, ah, a gente queria ficar mais tempo aqui com vocês. Mas, infelizmente, o <laughs> nosso tempinho acabou. Evandro, Ai, muito obrigada pela sua participação obrigado aqui. viu você, viu? viu? Muito obrigada. Volta, convidado sucesso. a voltar mais vezes. Obrigado. Gente, viu? Estou tá? à disposição. Lu, obrigada também, viu? Obrigada pela sua participação aqui, prazer em conhecer. Obrigada, plateia maravilhosa sua. Estou uh -huh. muito feliz de estar aqui. Uh -huh. <laughs> Bruno, querido, obrigada, Obrigado. viu? Dani, você arrasa como sempre. Beijo. Bárbara, obrigada, lindona. Obrigada a você, Dani. Quero Não. participar mais. Estava convidada a voltar a colaborar. Mais fofoquinhas aqui, <laughs> coisinhas. É tão bom conversar aqui com bom, você. Né? Muito obrigada, Delícia. gente. Beijo. Até a próxima. Vanessa, querida, muito obrigada também, viu, pela sua participação obrigada, aqui. Obrigada, obrigada. Adorei nosso papo, foi ótimo. Esclareceu Adoro. várias dúvidas, né? Queria só é. deixar um recadinho, tô lançando meu livro Frases Curtas para Dias Longos. Olha, que maravilha! Ah, Olá, Estou muito Vanessa. apaixonada por esse filhote. Obrigada por estar aqui, viu? Obrigada a vocês. mais uma vez. Gente, minha plateia é linda. Muito obrigada, viu? É. Lembrando que toda quinta-feira a gente está aqui na telinha da RedeTV, 22h30, tá bom? Beijo, Brasil! Valeu!